Legal, é meu primeiro ponto. Cheguei já. Minha câmera. Vai reclamar, gente. Vai reclamar primeiro. Enfim, como é dizendo, galera. Nossa, fiquei quase 2 meses sem postar vídeo. Fiquei até com saudade. Quase 2 meses. A última vez que eu postei aquele vídeo foi no dia 26 de agosto. E hoje já é dia 30 de outubro. Ah, galera, lembrando, amanhã já é Halloween. Feliz Halloween pra vocês. E pra sua família. Enfim, vou dar aqui na máscara no ônibus. Tá bom, mano. O ônibus tá estourado. Fala, motorista. Ah, eu lembro, não tá quebrado. Você comprou sua carteira da 25 de março? Aqui é a radial. Já estamos chegando ao nosso ponto final já. E agora é só pausar aqui, calma, tem mais um ponto ali. Acho que esse é o penúltimo. O penúltimo ponto do dia. Quer dizer, da linha, né? Como eu ia dizendo, galera, eu acabei de fazer esse vídeo que eu tava fazendo também a época do prova. Aí eu meio que vi. Sabe, né? Meio puxado aqui. Mas enfim, eu tava só de medo.
Como vocês tanto esperavam, já voltou meu vídeo de Proton Bus Simulator. Proton Bus, na verdade. Rosa? Ah, não, era vermelho. Eu confundi vermelho com rosa. Mano, não era pra ser o último ponto? Último ponto já é ali. Ai, graças a Deus cheguei. Finalmente cheguei. E é isso, galera. Esse foi meu vídeo. Se gostou, deixe seu like. Se não gostou, problema seu. Tchau.